tirar fotografías. E vamos primeiro dar uma volta a todo o circuito no comboio do Faroeste. Isto é para ficarem escarrapachados na minha lembradura. Da cerveja, isso é da americana. E vamos primeiro ver o Palácio da Cinderela. Pois está.
Vamos andar no mais antigo carrossel do mundo. Essas flores são muito giras. Thank you.
como é que é lindíssimo. Oh, Rosário! Vira para cá! Espera aí! Olha o feiticeiro de óleo. Olha a cabeça! É. O que é, né, Tefi? Ah? Giro, ali o leãozinho. Olha, já estamos a chegar. Agora vamos para o comboio pequenino. Ai, aquele é que faz. Vamos para o comboio! Agora em cima do almoço é um bocado chato isso. Não é nada! Vem a hambúrguer à boca. As plantas e as coisas. Não é pequenino. Pai, aquilo é uma montanha. E esta é uma das atrações mais bonitas do parque.
E agora vamos ver o relógio principal do Parque de Aroras. E agora vamos para as partes espaciais, e agora é que vai ser o Elas. E o que é bom acaba depressa. Dentro do palácio, mente não tinha. Então eles tinham aqui que passar de barco. Isso, mas o neto já tinha morrido, hein, quando o Luís XIV morreu. Quer dizer que o Luís XIV, o nosso chofer Jan, trouxe-nos por aqui para que vocês vejam a casinha que eles tinham, hein, que é tudo o que está se vendo ali na nossa frente. Hein. A pequena casa de Versailles, casa de campo. À direita estavam onde eles guardavam os cavalos, as carroças, que tinham aqui. Aqui à esquerda tinham 300 carroças e 1.200 cavalos só para as carroças, para chover ou uma coisa assim. Olha, vejam que bonita é a vilazinha, tudo muito limpinho.
Isto é só, isto é para terem uma ideia, porque o palácio é tão grande que se não se vê assim de cima, não tem uma ideia de como é. A gente chegou pelo gradeamento ali. Então vieram a caminhar por aquelas pedras tão cómodas até aqui. Nesta parte daqui, estamos neste prédio daqui. E por aqui começavam, deste lado todo, os apartamentos do rei. Os apartamentos do rei deste lado. Depois, aqui tinha, onde está este telhado mais claro, tinha uma terraça aberta, ao ar livre. Mas depois foi coberto com este teto, por isso é que tem uma cor diferente, não é? Este ia seguir, esta terraça era, ligava os apartamentos do rei deste lado com os apartamentos da rainha deste outro lado. Então, era reis de um lado, rainhas do outro lado, homens e mulheres separados, né, para que se pudessem juntar quando quisessem, mas que não estivessem juntos sempre, não? Então, e separados por uma terraça, quer dizer, para os desejos do rei esfriarem até chegar ao apartamento de alguém. No tempo de Luís XV, Luís XIV, Luís XV, para alojar a todas as pessoas que vinham de Paris, ministros, outros nobres, que não pertenciam à família real e que, por tanto, não os deixavam dormir aqui no centro. Então, isto era reservado tudo para os homens, tinha uma capela que foi construída mais tarde e aquele telhado ali é a ópera, né, do palácio, onde fez a festa de casamento de Luís XVI com a Maria Antonieta, foi ali. Né, e toda esta parte daqui eram também apartamentos que eram para as mulheres. Mas isto aqui para a família real e estes apartamentos deste lado, mais estes do outro lado, eram para alugar, alugavam-se, quer dizer que não era de graça. As pessoas não chegavam aqui a comer e a beber de graça, tinham que se pagar. Então, quanto mais perto fosse desta parte, mais caro custava. E como eram muitos os que queriam morar perto do palácio, pois os apartamentos eram muito pequeninos, como são hoje os apartamentos em Paris, tudo muito pequeno. Vocês já viram quando entraram no quarto do hotel, iam-se abrir as malas ou ficar dentro do quarto. É verdade, é verdade. 1.500 pessoas dia e noite para manter as cozinhas acesas. A metade das cozinhas, a metade do prédio era para os guardas do palácio, que eram os primeiros que tinham que estar bem alimentados, porque eram os que tinham que defender a casa real. Então, metade da casa era para os soldados que tinha aqui, soldados não, guardas, que é diferente, que eram 2.000 guardas, 2.000 guardas e o resto, 3.500, para o serviço do palácio. Hoje isso pertence ao exército, esta outra parte pertence ao exército e esta outra pertence à administração dos monumentos de França, quer dizer, que não se pode visitar. Então a gente vai fazer assim, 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 saímos aí nesse buraquinho e depois o que eu aconselho é que vocês vejam este jardim, que é o jardim do lado sul, que por ser o lado sul é o que tem mais flores, né? Porque os outros do lado norte já vê que tem mais relva, mas não tem flor, porque é mais frio, congela. Então, saem por aqui, vão até uma varanda que tem aqui e vão descobrir que onde está a senhora tem um lago grande. Vamos ver o lado de cima, não? Então, vão até aqui, depois vêm caminhando até aqui, onde estão estes dois espelhos de água, que é como são chamados, e aqui tem um canal de 2 km de comprimento. E então podem vê-lo daqui, não vale a pena ir até lá e já vão ver que é bem longe. E então dão outra voltinha por aqui e já vêm estes jardins do lado norte. Então, vendo isto, mais isto, mais isto, e depois indo à casa de banho antes de ir para Paris, passa-se uma hora tranquilamente, tá? Bem, esta é a sala de juízos, a sala de Jetat Généraux, que são juízos de diferentes épocas, dos diferentes reis. Agora sim vamos entrar no palácio e precisa de mostrar o que é. Chamada sala de Hércules. Hércules está aí lá em cima, é aquele dali. É quando Hércules acabou os trabalhos de Hércules, fizeram uma grande festa, cabelo branco, os netos, não? E o bisneto, que é Luís XV. Aquele foi enviado para a Espanha e por isso que em Espanha ainda hoje têm os Borbões. São todos descendentes deste dali, que é chamado Felipe V. Vejam os móveis do tempo de Luís XIV, madeira de ébano e bronze dourado. Bronze dourado, tudo do tempo de Luís XIV. E agora começamos aqui. Este é mais perto aqui, se quiserem olhar. Esta é uma das pequenas entradas do palácio. Tinha uma escada, de três quartos.
Isto é uma verdadeira sala do trono. O trono que vocês estão vendo, uma cadeira aí, ligeira, era do tempo do rei Luís Filipe, 1830. O trono de Luís XIV era uma cadeira parecida a esta, mas de meia tonelada de ouro e prata, né, que era transportada de um lado para o outro, de acordo com a recepção do rei. E agora, a partir daqui, tinha uma terraça, foi transformada nesta sala. Esta era a sala do trabalho. Qual era o trabalho deles? A guerra. Então temos a Deus, o Deus das guerras, que é Júpiter, com todos os inimigos da França aqui pintados de um lado e do outro. E aqui temos o rei fazendo o trabalho dele, quer dizer, matando o pessoal. Então, e está o rei a cavalo, isto é estuco, pó de mármore e gesso. E então temos o rei fazendo as coisas. Mientras ele está matando uma quantidade de gente, temos esta deusa aqui, que vocês conhecem. Esta está escrevendo, podem ver, está escrevendo aqui, tem 700 metros quadrados de vidro, tudo aqui, e 700 metros quadrados de espelhos. Por isso esta sala, que agora está em restauração e tiraram a maior parte dos lustros, dos candeeiros, era chamada, e é chamada, a sala dos espelhos. Era a sala dos espelhos mais grande. Olha, bem que bonita se vê a sala. Daqui já se tem uma noção mais bonita da sala. Como se tivessem quase todos os candeeiros. Imaginem quando tem todos até o final, tudo iluminado, tudo com velas antigamente. E velas que tinham que trocar cada hora e meia. Vou ficar aqui, estão aqui a meia. Esta é uma sala, que é a sala de espera das princesas que esperavam para ser recebidas no quarto da rainha, no trono da rainha, que seja na cama. Então, aqui tinha princesas que tinham direito a estar em pé e não podiam ficar, de acordo com a categoria. Essas cadeiras são todas de dobrar e levamos de um lado para o outro. Se levantava uma cadeira dessas, significava que era uma pessoa de sangue real. E os outros todos de pé. A primeira coisa que faziam para chegar ao palácio destes era contratar um guia. Um guia, como vocês fizeram, que conhecia o que acontecia aqui e qual era o protocolo. Quer dizer, a etiqueta. Porque você não podia passar pela porta à frente de um membro da família real. E já falta pouco, só um quarto. Talvez já está um pensando. Esta é a sala outra vez encarnada. Esta é a sala do quarto. Em cima o Deus Mar. Vamos até. Aqui temos 2000. Tínhamos 2000 guardas, mas os reis não tinham confiança nos guardas franceses e tinham guardas especiais que eram guardas suíços. Os guardas suíços que são de uma escola de mercenários que ainda existe hoje, numa cidade chamada Lucerna, na Suíça. Lá, onde tem muitos portugueses, por certo, a trabalhar, a metade da vila é... Olha, isto é a última sala já. Para grande felicidade, já vamos embora. Então, mas esta é a sala dedicada a Napoleão. Sabem, Napoleão não morou aqui, nunca quis morar aqui, porque Napoleão não era ninguém, e ele não queria estar na sombra desta família, que com as coisas boas e coisas más, teve 250 anos no governo. Então, este foi um quarto que foi feito em homenagem a Napoleão. E aqui está a história toda de Napoleão, vou contá-la, porque são só 2 minutos. Se fosse mais comprida, não conto. Ele não era ninguém, mas era muito inteligente, com 17 anos era tenente. Com 23 anos era capitão, com 25 anos era general, com 28 anos... Oh, esta é a sala, não vamos vê-la toda porque está... Este era os apartamentos das mulheres. Esta é aquela coisa comprida das mulheres, estava dividida em 5 andares. Agora já visualizam a galeria dos quadros históricos. Não precisas ver. Eu quis mostrar só para verem as dimensões do quarto e, por si, quando tiveres que casar, se a outra sala foi muito, é muito cara, esta é custa a metade. Porque já não é. E trocam de carro as mulheres agora. E daí baixo do ar.
agora, ao regressarmos a Paris e ali a vermos o Arco do Triunfo, temos que almoçar. E depois do almoço, da parte da tarde, vamos fazer o batobus, vamos fazer um cruzeiro no rio Sena. Cá vamos nós.
daquela balada metida. Pai, está. Este é azul, aquilo é amarelo. Traço espanhol. Está muito bonito. Então, mas vocês vão fazer coleção? É para estar aqui, isto é. Um azarinho. Ai, mais um pequeno. É para ver aqui o hotel. Então, levaram-me, tipo... Ai. Já está, agora já está. Tenho cabeça só. Era uma comida feita. Assina-se contra a luz. Está bom, senhor Vitor. Assim já se vê melhor. Bem?